Vejam só isso, um tatu que foi atropelado, aliás, é um tema que eu vou falar em um vídeo longo, inclusive. Muitos animais são atropelados no Brasil e no mundo todo, é uma crueldade, eu já trabalhei com isso. Mas esse tatu atropelado na América do Norte, nos Estados Unidos, foi oferecido para um crocodilo, aí, um alligator de cativeiro. O que eu quero mostrar, ó, lógico, está saindo sangue e tal, um pouco chocante, mas a força que tem a mordida de um crocodiliano, mesmo com a carapaça dura, lógico que esse tatu já tinha sido atropelado, ele tem uma força de mandíbula fenomenal. Então os grandes crocodilos, jacarés, como o jacaré-açu aqui no Brasil, eles têm uma potência de mordida incrível. Dentes cônicos, bem afiados, e são bichos perigosos.